Joaquim Minhoc City é um jogo eletrônico de aventura urbana desenvolvido pela Lucifux e publicado pela Activision para PlayStation 2, Xbox, GameCube e em novembro de 2005 lançado para PC. Concrete, crime so cold, they wither the soul and freeze the blood. Millions exist here, walking streets that may swallow them whole or spit out their bones. Matrix Path of Neo foi lançado em 2005 para PC, Xbox e PlayStation 2 pela Atari. O jogo é de ação e aventura. Constantine é um jogo de ação e aventura desenvolvido pela Beats Studios e publicado pela THQ. O jogo foi lançado em 2005 para PC, Xbox e PS2. You don't have time to finish that now. Yeah, I read somewhere these are bad for your health. You have to cross over now, Constantine. You've only got one shot at this. You know. Dexter é um jogo de aventura desenvolvido pela Icarus Studios e publicado pela Mark Echo, lançado em 2009 para PC e posteriormente lançado para Android e iOS. Again and again. It has to happen. I enjoy the thrill of the hunt, the ritual, stalking my prey, circling them, slowly closing in for the kill. If you wait long enough, your moment will arrive. Timing is everything. The lives I take are never innocent. They deserve what they get. Hitman Blood Money é um jogo no estilo stealth desenvolvido pela IO Interactive e lançado pela Eidos em maio de 2006 para PC, Xbox 360, Xbox, PS3 e PS2.